pode pegar água, mas você bota um cano pequenininho, né? Aí é sacanagem. Vambora, gente. Sabe tudo aí, Reca. Deu um posto cuspido na cabeça. Ah, Reca. É, tá tranquilo. Nossa, gente. Exagero. Oi? Fernando, quem furou foi ele. Ah, agora? Olha lá um monte de gente lá. Onde? Na pedra lá. Nas pedras lá do Cruzeiro. Eu já fui ali pra... Também não sei. Porque eu sei que é o contorno do mestre da estrada. Oi! Pegando o sinal, mas não tô pegando a internet. Até que pena, eu vou ficar um amigo mesmo. Fala, meu povo.